Nutrição, uma alimentação bem balanceada, tem a ver com empreendedorismo? Essas duas coisas têm relação? Consultar um nutricionista é uma coisa útil nos dias de hoje, quando nós temos acesso a tudo na internet? E a comida saudável, ela necessariamente tem que ser uma comida sem gosto, ruim? Nós vamos responder essas três perguntas no Café Corporativo de hoje. Até daqui a pouco. Café Corporativo. Oferecimento Grupo La Rondini. Para nós, cada cliente é único e toda solução é personalizada. Mesa da Duquesa. Locação de materiais para festas e eventos. Camisas Movit. Sonhe, faça, mova-se para a vida. Uptime. Inglês em tempo reduzido com realidade virtual e aumentada. Café Corporativo aqui no Canal 25. Hoje nós vamos falar sobre um assunto que, além de interessante, ele promete ser muito gostoso e muito saboroso. Nós vamos falar sobre alimentação. Basta ver nossa mesa, basta perceber que nós hoje estamos recheados aqui de boa comida. Nós vamos falar não sobre simplesmente alimentação, mas alimentação saudável, alimentação que dá energia para o executivo, para o profissional, para o empresário, para o colaborador, para que a gente possa render mais. E quem vem falar sobre isso conosco é a Sandra. Sandra, muito obrigado por ter vindo. É um prazer te receber aqui no Café Corporativo. E nós estamos ansiosos aí para falar contigo, porque parece que o papo vai ser bem gostoso, né? É, eu que agradeço o convite, fiquei muito feliz. Espero poder contribuir com informações úteis, práticas, gostosas, e saudáveis. Tudo, e saudáveis. A Sandra Landino Ribeiro é nutricionista. Ela é pós-graduada em nutrição em clínica funcional na VP, que é a instituição mais conceituada hoje no Brasil nesse segmento, não é isso, Sandra? Exato. E você traz para a gente aqui hoje, promete trazer para aqui, para o Café Corporativo, informações que não só sejam úteis, como elas sejam gostosas também. A gente vai descobrir que se alimentar bem não quer necessariamente dizer se alimentar com restrições, é isso mesmo? Exatamente. Então tá. Sandra, agora me fala, a primeira pergunta que nós fizemos aqui na nossa chamada é se empreendedorismo e nutrição têm realmente uma relação entre si. Existe essa relação? Olha, esses dois assuntos estão totalmente interligados. Eu digo isso porque eu poderia estar hoje aqui falando sobre ganhar dinheiro, né? Por quê? Porque para nós ganharmos dinheiro, para nós sermos assim bem-sucedidos, nós precisamos de uma coisa muito importante, muito essencial. Seria a liberdade. Por que liberdade? Nós precisamos de liberdade para poder investir, para poder fazer um parceiro, né, para poder viajar, para comprar, para vender. Mas de uma hora para outra, Aguinaldo, a pessoa pode perder essa liberdade. Como? Se ela perder a saúde, né? Então imagina a pessoa dentro de um quarto do hospital, aquela agenda cheia de compromissos, né? As visitas a clientes, todo aquele compromisso deixa de existir. A Organização Mundial da Saúde nos dá um dado bem importante. Fala que o que mais mata hoje no mundo não são os acidentes, não é a criminalidade, nem é o câncer. São as doenças cardiovasculares, que são aquelas bem conhecidas, né? Diabetes, hipertensão, colesterol alto. E essas doenças estão intimamente relacionadas a má alimentação, né? Ou seja, para nós ganharmos dinheiro, precisamos de liberdade. Para ter liberdade, precisamos de saúde. Para ter saúde, a gente precisa se alimentar bem. Então, sim, a nutrição está totalmente relacionada com o empreendedorismo. É, porque eu não posso também, não adianta eu ter uma agenda cheia, como você própria disse, e a conta bancária recheada, se eu não posso fazer nada com isso porque eu estou doente, não é isso? Isso. Exatamente. E eu também penso que às vezes vale mais a pena a gente deixar de consumir um alimento que não é bom, um alimento tóxico, por opção, do que deixar de consumir alimentos que nós poderíamos consumir com moderação por uma recomendação médica. Daí eu já não posso consumir nunca, né? Exatamente. Faz sentido o que eu tô falando? Sim, né? A prevenção, né? A gente trabalha com a prevenção e não... Aquela frase, você é o que você come... É isso mesmo? Faz sentido? Então, essa frase, ela é muito significativa, né? Por quê? Assim, nós somos formados de trilhões de células. Cada uma das nossas células são formadas de nutrientes. Os nutrientes vêm da alimentação, né?
E esses nutrientes que eu falo, eu estou falando de 44 nutrientes. E não só aqueles conhecidos, né? Aqueles três. A gente fala em carboidrato, que mais? Não, proteína e gordura. Isso. Né? Esses três nutrientes, né? A maioria das pessoas tem em excesso até, né? Agora os outros, né? Os outros 41 nutrientes, se a pessoa tiver um deslize na alimentação, já vai estar em deficiência. Agora, as nossas células, né? Elas têm funções específicas, cada uma delas são específicas e intransferíveis. Que funções são essas? Então, tem funções anticancerígenas, anti-inflamatórias, ações de produção de neurotransmissores e outras centenas de funções que as nossas células executam. A partir do momento que falta nutriente para essa célula, quer dizer, se a célula é feita de nutriente e falta nutriente, o que vai acontecer com as funções específicas dela? Elas vão ficar prejudicadas. Exatamente. Vai dar ruim, né? Como fala. Sim. Vai dar erro. Aí o que aparece? A gente chama de sinais e sintomas. Então começa a aparecer cansaço, dor de cabeça, depressão. Né? Aí, acúmulo na região abdominal de gordura, né? Acúmulo de gordura na região abdominal. Uhum. Tem uns amigos, isso aí eu não tenho, tem uns amigos meus assim que perguntam sobre queda de cabelo, tem a ver com isso? Olha, eu não ia falar, mas exatamente, né? Uhum. Queda de cabelo também é um dos sinais e sintomas. Então, para essas pessoas aí que têm problema com queda de cabelo, presta atenção no que a Sandra está falando. Não queria falar desse assunto. Bom, mas e aí o que acontece? Olha que interessante. Esses sinais e sintomas começam a aparecer bem antes de aparecer no exame bioquímico. No exame de sangue, okay. Tá tudo lindo, né? A pessoa fala, tô saudável, né? Eu tenho dor de cabeça, tenho uma depressão, tenho queda de cabelo. Mas tô bem, né? Não, a sua célula já tá reclamando, já tá falando assim, ó, tá faltando nutriente. Aí cai um cabelo. Tá faltando nutriente, gordura abdominal. Né? E a pessoa não se apercebe, infelizmente, né? Então... O estado que a pessoa se encontra, realmente, ela é o que ela está comendo. Essa questão, você falou sobre depressão, nós percebemos que no mundo de hoje o que mais tem são pessoas deprimidas, né? Como diz uma colega minha, quem está bem hoje é a indústria de remédio, né? Que vende pra caramba. Com certeza. E nós sabemos que os neurotransmissores, né? Serotonina, por exemplo, eles são responsáveis pela sensação de felicidade que as pessoas têm. Então, a depressão ela vem muito porque a pessoa tem um problema físico, ela não entende que é físico, ela acha que é um problema cotidiano. Faz sentido? Sim, faz todo sentido. Então, a alimentação também ela pode ajudar isso aí. Contribui para, por exemplo, nós temos alimentos que são precursores da serotonina, né? Então, a partir do momento que a pessoa está com esse sinal e sintoma, está faltando esse tipo de alimento, né? Que ajuda a aumentar esse hormônio tão importante. Isso aí, se eu não me engano, tem a ver com o cafezinho, né? Aquele negócio de você ficar tomando café toda hora, várias vezes, rapidamente, tem a ver? Olha, o cafezinho é super bom, né? Tem super, super positivo o cafezinho no dia a dia, né? A gente só fala um pouquinho assim da quantidade, né? Então aquela pessoa que toma uns 3 cafezinhos por dia, os estudos mostram assim, que elas tiram benefício do café, né? De antioxidante, dá aquele alerta mental. Acorda, né? Acorda, exatamente. Uhum. O problema é quem consome muitas vezes o café, né? Aí o que começa a acontecer? Ele mexe com neurotransmissores, sim, né? Então, por exemplo, um dos neurotransmissores é o glutamato, então ele agita a mente. No final do dia, a pessoa que tomou muito café, ele vai ficar com hiperatividade mental. Então, fica com aquela mente agitada, ela tá com a sensação de estar acordada, tá esperta, né? Mas ela tá com agitação mental. Tá embananando tudo. Exatamente. Aí na hora de tomar uma decisão, não consegue, né? Porque não consegue focar, não consegue, né, ser mais direto. Fica confuso. Hiperatividade mental. Então vamos pro café esperto e logo em seguida o comercial da La Rondina. E na volta nós vamos falar sobre tudo isso. Cafezinho, água e tudo aquilo que nós fazemos no dia a dia. Até daqui a pouco. Porque eu consigo trabalhar com o nosso aluno, para o nosso aluno, a realidade dele ver na real, ali, palpável aos olhos dele, aquilo que ele está estudando. E não depender simplesmente de uma visualização
chapada, né, que a gente fala, em duas dimensões somente. Não, ele roda, ele gira. O fato do meu cérebro começar a entender que tem uma parte de trás, que tem a volta dessa cabeça do corpo humano ali, que tem a parte de cima, que é em três dimensões, isso é sem igual para o aluno. Voltamos aqui para o segundo bloco do Café Corporativo e a nossa colega nutricionista, que a Sandra já tomou a aguinha dela aqui, a prova está na caneca do Café Corporativo aqui. Sandra, tomar água é importante, mas vamos voltar a falar um pouquinho só do café aqui. Eu fiquei intrigado, porque eu sou uma pessoa que toma muito café. Eu sou um apaixonado por café. Eu tomo 3, às vezes 4 cafés expressos por dia. Como que eu faço para compensar isso? Porque eu fico muito agitado tomando café. Aí, se eu quero compensar, o que eu posso fazer? Olha, aquilo que eu te falei, né? A gente mexe com neurotransmissores, né? Tá. Então, enquanto a gente está ativando esse neurotransmissor, né, chamado glutamato, quando ele está em alta, a gente fica aquilo que eu mencionei já, né? Fica super agitação mental. Então, a gente precisa de algo que contrabalanceie. Então, seria a gente tem que aumentar o GABA, que é um outro neurotransmissor. Esse GABA, ele dá foco, ele dá atenção, né? Ele faz o contrário que o glutamato faz. Como aumentar o GABA, né? Isso. Tem dois nutrientes responsáveis por isso. Um deles é L-teanina, chama. Outro é a taurina. Taurina. Taurina, uhum. Não é aquela que a gente compra no mercado, porque ela tem um monte de coisinha, um monte de outras coisas. Não é aquele energético. Não é, porque aquele tem outras coisas. Ele tá. Tem a taurina, sim, tá. Né, do que eu estou falando, mas ele não é puro, né? Sim. Agora, uma coisa assim, que a gente encontra facilmente a L-teanina. Aonde? No chá preto. Chá preto. Chá preto. Agora você vai falar pra mim, chá, como que eu trabalho o dia inteiro pra lá e pra cá, né? Faço as minhas gravações, eu tô no escritório, não vou ficar fazendo chazinho, né? Não consigo. Olha que ideia fácil que inclusive, eu mostrei pro pessoal aqui, ó. Eu trouxe essa garrafa de água. Tá. Catei dois, ó. Peguei um saquinho assim, de chá preto, qualquer marca. Peguei dois, coloquei dentro da água fria, água gelada, ó. E ele aqui em quantos minutos? Uns 20 minutos, 30 minutos que nós estamos menos aqui, até, né? Já soltou a substância, né, que a gente quer. Então, quer dizer, põe na garrafinha de água o saquinho. Então, aquele mito que chá tem que ser água quente, nada a ver, né? Posso ter o chá. É claro que, olha, se você puder ter, né, um ambiente que favoreça a água quente, vai extrair mais. Mas não é isso que vai impedir de você ter o seu chazinho, tá? Então, você troca um pretinho por outro pretinho, né? Oh, legal. Chá preto, café... Isso eu estou dizendo para a pessoa que toma muito, que ela quer dar essa balanceada, né? Não é que precisa tomar o chá preto, mas é uma boa alternativa da gente ter esse nutriente que eleva um pouquinho esse GABA aí que a gente precisa focar para tomar umas decisões mais assertivas. Show de bola. E tomar água toda hora é bom? Sim. A gente tem que estar sempre hidratado, né? Tá. As pessoas acabam esquecendo da água, chega no final do dia... Fica com sensações de, por exemplo, dor de cabeça, né? Aquele cansaço mental também pode ser muitas vezes por desidratação. Por desidratação do cérebro. Exatamente, é isso? Né? Todas as funções no nosso corpo necessitam de água. Então seria muito interessante a gente, a cada hora, tomar um pouquinho, pelo menos, né? E observa, a gente observa se tá bom ou não, tem um truque, né? É a cor do xixi.
Então, se o xixi tá amarelo, clarinho, bem clarinho, tá super legal. Tá escuro, tá ruim. E se tá cor de água, você tá tomando demais. Água demais. É, aí não tá dando tempo, né? Ou então a pessoa fala assim, ah, eu tenho que tomar 2 litros por dia, né? Que é, esses 2 litros é uma média, tá, né? Na verdade, a gente calcula assim 0,35 miligramas por quilo de peso. Então, dá em média 2 litros, 2 litros e meio, dependendo do peso da pessoa, do peso corporal. Então, aí a pessoa pega aquela garrafa de 2 litros que ela trouxe para tomar o dia inteiro e lembra que não tomou. Aí chega às 5 horas da tarde e toma os 2 litros de uma vez. Não vai adiantar, né? Porque vai fazer aquela limpeza, ela vai começar a fazer o xixi da cor da água, porque vai ser tudo de uma vez, né? E você trabalha em todo momento, seu corpo trabalha em todo momento, não é só naquele momento. Certeza. E hoje tem aqueles aplicativos também que nós podemos usar, né? Isso é sensacional. Né? Verdade. Quem não tem o hábito de tomar água, eu sugiro alguns pacientes que não tem sede, não lembra, falo, baixa o aplicativo. De uma em uma hora vai avisar. Nem que seja meio copinho de água, né? Toma. E aí é um ótimo lembrete, sim. Legal. Sandra, sério. É. Tem água na cerveja. É. Tá. Posso tomar cerveja? Olha, água é uma coisa, cerveja é outra. Então, tome a sua água e pode tomar a sua cerveja. A palavra assim que vale a pena a gente pensar, né, por aí em foco é equilíbrio, né? Então, é uma pessoa que tem uma alimentação saudável, né, que se cuida no dia a dia, que mal vai fazer uma cerveja, né? Uma vez ou outra, não tem problema nenhum. Ou seja, até nesse sentido aí, vale a pena a gente se alimentar bem, porque daí dá para divertir mais também. Tudo é uma compensação, né? Perfeito. Porque daí seu corpo vai estar te atendendo, as suas células vão estar executando as funções que tem que executar. Então vai precisar fazer alguma outra função diferente por causa do álcool? Ela vai estar ali, ó, show. Agora, se você no dia a dia, você não faz nada, você não nutre seu corpo, só o corpinho já está lá reclamando, né? Aí, põe álcool para dentro, então aí vai, né, começar a gritar um pouquinho mais, né, do que já estava gritando. E isso aí vale para o vinho também? Sim, com certeza. Legal. Sandra, aquela história de que comida saudável tem que ser uma comida ruim, isso caiu por terra? Hoje já existe uma série de alternativas. Só come comida ruim quem quer. Olha, a comida tem que ser gostosa, né? Faz parte do prazer, de um dos maiores prazeres do ser humano, né? Então, eu falo para os meus pacientes, não adianta você querer fazer uma couve-flor no vapor com sal e falar, que delícia. Gente, não é uma delícia, né? Algumas pessoas podem achar, mas não é. Eu tenho filhos adolescentes, né? Então, eu tenho que caprichar ali no tempero para eles comerem, para eles falarem, que delícia, né? Então, capricha no tempero, capricha no azeite, né? Sabor é vida, né? Põe chimichurri, aquele temperinho que é um temperinho natural, fica maravilhoso. Ou seja, nós podemos ser felizes e sermos saudáveis ao mesmo tempo, não tem problema. Olha, se você é saudável, você já vai ser feliz, né? Uhum. E aí, se você é saudável comendo gostoso, você vai ser mais feliz ainda. E se tomar uma cervejinha aí, você vai ser maravilhoso, né? Aquele cookie que você trouxe, podemos dar uma espiadinha nele? Gostaria dele? Muito. Então, vamos lá. Então, é esse aqui, né? Isso. Joia. Posso abrir? Pode, por favor. Quem fez isso aqui? Foi eu. Sério? Ontem à noite, especialmente para vocês. Oh. Eu vou comer só um pedacinho. Fazer que nem acontece lá naqueles programas de culinária, que a pessoa come só um pedacinho e fala, isso, nossa, vai ter delícia. Que passar debaixo da mesa, se tiver que passar a mesa meio... Não, o importante é comer o resto depois, né? Exatamente. Para quem gosta de um docinho e não quer engordar e quer ser saudável, esse cookie é maravilhoso. É. Se comer o segundo pedaço achou? É porque tá bom, né? Ah, é? É gostoso. E o interessante é que não é aquela coisa que a gente come e parece que tá mordendo isopor, né? É, ele tem sabor. Tem sabor, O que é isso aqui que tem no meio aqui? Um chocolatinho? Tem chocolate 70%. Quem é que bebe? É. Se tivesse como a gente fazer tudo o que nós queremos com saudável, né? Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Essa receitinha aí, eu não sou nenhuma Masterchef, tá? As minhas receitas, por exemplo, eu posto no Instagram, né? Aliás, quem quiser me seguir, pode falar. _ Nutrisan. San de Sandra. Lá tem várias receitinhas e assim, é tudo, os ingredientes, junta tudo, no máximo coloca no liquidificador e põe no forno.
Se tiver que bater uma clara em neve, eu já não faço. Então, coisas práticas. Esse daí foi isso. Juntei tudo, coloquei na forma e pus no forno. E é esse resultado. É bem gostoso. Que gostoso. Rapidamente, para a gente encerrar o programa, diz para a gente qual é a diferença, o que significa nutricionista funcional? O que tem a ver essa palavra? Olha, a nutricionista funcional é uma parte da nutrição que olha o ser humano assim muito mais completo, né? A gente foca na individualidade bioquímica da pessoa. Ou seja, o que é remédio para um é veneno para outro. Exemplo, cacau. Né? O cacau é super interessante, né? Ele é gostoso, precursor de serotonina, né? Ele é antioxidante, enfim. Então, se eu for falar só do cacau, eu indicaria para todos os pacientes, né? Mas se um paciente tem predisposição em desenvolver litíase renal, pedra no rim, o cacau não seria interessante, né? Então, a gente olha todo, né, o biotipo da pessoa para poder tratar cada patologia que aquela pessoa apresenta. Muito bom. Então, nós vamos fazer da seguinte forma. Eu vou chamar você para vir para o terceiro bloco comigo, para Mais Cafeína, que tem mais coisas que eu quero te perguntar. Mas, por enquanto, eu vou te entregar aqui um presente da Movit, que é a camisa Movit. Posso pode pegar? Ficar à vontade? Pode. Amo. E essa aí, inclusive, nessa cor, eu achei linda. Muito bonita. Nossa, tá? Amei essa cor. É? Tá bom. Super eu vou falar para o pessoal da Movit aí que... É tipo azul Tiffany. Ah, ó. Tá. Então, voltamos para Mais Adorei. Cafeína. Obrigada. Daqui a pouco, mas presta atenção no comercialzinho da mesa da Duquesa. Até lá. Mais Cafeína de hoje, eu trouxe novamente aqui a minha entrevistada para esse terceiro bloco, porque faltou fazer um questionamento. Sandra, por que a Sandra e por que não o Dr. Google? Por que eu devo ter um nutricionista cuidando de mim? Porque faz toda a diferença quando a gente tem um profissional cuidando da gente, né? Então, nós falamos agora há pouco sobre individualidade bioquímica. Então, o nutricionista vai olhar o paciente como um todo, né? Ver os gostos, ver o perfil dele, o que ele está sentindo naquele momento. E não só a pessoa quer emagrecer. Tem que emagrecer com saúde, cuidando da pessoa. E dentro da condição financeira dele também. Com certeza. Né? Então, o plano alimentar vai ser assim, para você, né? Específico para aquele paciente. Uma coisa que ele cumpra. Que ele cumpra, que ele goste, que se adapte aos horários dele, à rotina dele. É, faz toda a diferença. E ganha essas brincadeirinhas aqui, né? Sim, essas brincadeirinhas, por exemplo, para as pessoas experimentarem novos sabores, para a comida ficar gostosa, né? Mix de castanhas que as pessoas às vezes não conhecem, como castanha de baru, que é conhecida como Viagra natural. Então é bem interessante. Tá bom. Joia, Sandra. Tá bom. Acompanhe aqui o nosso Café Corporativo no www.cafecorporativo.com. .com.br, no YouTube / Café Corporativo, no Facebook / Café Corporativo e no nosso Instagram também, que é Café Corporativo BR. Na próxima semana voltamos aqui para falar sobre a Semana da Pátria. Café Corporativo. Oferecimento Grupo La Rondini. Para nós, cada cliente é único e toda solução é personalizada. Mesa da Duquesa. Locação de materiais para festas e eventos. Camisas Movit. Sonhe, faça, mova-se para a vida. Uptime, inglês em tempo reduzido com realidade virtual e aumentada.